vê esse rapaz jogando videogame, pode até imaginar que ele está só brincando e se divertindo. Mas não é bem assim não. Videogame por aqui é coisa séria, virou profissão. E o Pedro tem se destacado e ganhado várias competições. O nome da competição era ESWC, foi feita em São Paulo. Tinha 16 jogadores, sendo eles brasileiros, teve um sul-africano e um alemão. E consegui sair campeão, foi bastante difícil. Passei apertado na fase de grupo. No último jogo tive que fazer saldo de gols. Mas daí então a confiança aumentou e consegui levar o título. Além da vaga do Campeonato Mundial em Amsterdã, na Holanda, a conquista rendeu mais de R$8.000 em premiação. O treinamento tem que estar durante o dia a dia, não durante todo o dia, mas assim, umas 3 horas por dia, acredito que você consegue atingir um nível bastante alto. Mas como o atleta faz para jogar tão bem assim? O Pedro fala que o segredo é a dedicação. Ele chega a treinar 3 horas por dia, mas sem descuidar dos estudos. Eu faço faculdade, busco sempre aprimorar o aprendizado e com isso a gente consegue levar as outras coisas juntos.